Bom dia, bom dia, bom dia. Tamo por cá. Sextou. Vamos ali pra mais uma derriba de eucalipto. Aí as matinhas aí como é que tá. O ventozinho ajudando. O vento jogando pra cima, é o que eu quero mesmo, que ele joga mesmo pra cima. Porque essa madeira aí eu vou jogar nessa estrada aqui toda. O que der, né? Já tá torta pra ali, pra cair pra baixo. Mas não pode cair lá pra baixo, que vai ter que abrir trilho lá e depois eu vou ter que estar cortando madeira lá. Então derrubar somente a que cai pra cá. O vento ajudando. Se o vento ajudar, se não, praticamente não cai nada pra cá. E aproveitar o vento. E é isso. Estamos indo ali derrubar mais a madeirinha. O vento tá... Agora o vento tava muito. A máquina aí. O vento tava muito, agora já tá pouco. Olha lá. Eu preciso que o vento dá muito é nessa aqui. É pra me jogar nessa estrada aqui. Aí eles passam cortando aqui. Pra ficar nesse modelo aí, ó. Ficar todo assim. A máquina chega, vai pegando, vai cortando, vai botando aqui de lado. O ventozinho pouco. O vento tá mais lá em cima daquela serra aqui, já tá pouquinho. Mas um ventinho até bom, dá de aproveitar. Deixa eu botar pra cortar. Já tem um pegando madeira pra colar, tem outro cortando ali embaixo. Daqui a pouco carregar mais 2 caminhões, que aqui tá saindo é o caminhão. 2 caminhões aí por dia aí. Pra mandar pras fábricas. Vamos lá. Chama.